Bom dia! Bem, vamos ver o que a gente está fazendo esse atualmente em FC2. Espero que a gente trabalhou em bastante homework. No grupo parece que muita galera está trabalhando nos homeworks de indução e recursão, e isso é maravilhoso. Mas espero que a gente deu pelo menos um tempinho nos homeworks de conjuntos também. O que a gente fez em conjuntos, primeiramente a gente introduziu esse novo tipo, a gente falou qual é a interface desse tipo, o que significa igualdade para esse tipo, que é importantíssimo, e a gente definiu operações. Depois a gente definiu certas operações binárias, o A união B, o A interseção B, o A fora B, ou a diferença simétrica B. O que mais foi? Outra? Sim, umas unárias também foi o complemento de A. E qual foi a outra unária? O porça de A, sim, ok. Beleza, eu acho que a última coisa que a gente fez foi iterar esse power set. E na verdade um zeroário, vamos dizer também, a gente definiu também o que seria o conjunto vazio. O que seria o conjunto universal? A gente definiu o que significa ser um singleton, que não posso mais falar o singleton, porque não existe, não é o único singleton. A gente definiu várias formas, assim, versões diferentes da notação de set builder, que nos permitem definir conjuntos de uma maneira bem curta e bem legível. E acho que a última coisa que a gente fez foi calcular esses conjuntos, não foi? O power set do vazio e depois o power set do power set do vazio, o power set do power set do power set do vazio. Essa foi a última coisa que a gente fez, certo? Ok. Uma das coisas que vocês deveriam ter feito para hoje foi provar umas igualdades e inclusões bem simples entre conjuntos. Agora, sei lá, um exemplo seria provar que o C menos A união B, ver se ele é igual, e se é igual provar, se não, investigar as duas direções, do C menos A, interseção C menos B. E a primeira observação é que o que eu escrevi aqui, com as definições que temos, não quis dizer absolutamente nada, porque ninguém está percebendo algum erro aqui? Ok, correto, muito bem. Não é o que eu estava pensando. Eu considerei implícito um seja um ABC, um segundo, acho que alguém falou que eu queria ouvir conjuntos, ok. Quem falou? Acho que você não definiu qual a ordem de precedência dessa. Pois é, não é questão de precedência, aqui seria seria realmente questão de precedência no sentido de eu não sei o que é essa coisa. Essa coisa é o C fora o conjunto chamado A união B? Ou será que é o C fora A unido com o conjunto B? Porque então essa expressão, sem parênteses, não quis dizer absolutamente nada. Opa. Ou seja, aqui eu preciso dessas parênteses. Ou a alternativa seria concordar numa certa precedência. Mas não quero introduzir precedências tantas, porque você acaba depois, você precisa decorar todas as precedências. Especialmente entre união e conjunção, tem muitos erros em linguagens de programação, quando você programa, porque por algum certo motivo uma linguagem decide, sei lá, que o é mais forte que o i, e acabam os códigos terríveis, onde falam, sei lá, if uma coisa, e outra coisa, ou outra coisa, sem parênteses, e você precisa adivinhar o que é essa implementação dessa linguagem considera as parênteses aqui, porque não é a mesma coisa. Bem, então, a gente vai usar as parênteses para nos ajudar. A pergunta é como vou investigar ou provar que essa coisa, igualdade, é válida, se ela é válida. Qual é a minha estratégia aqui? Alguém fez essa ou alguma coisa parecida dos comuns de hoje? Ninguém fez nada. Okay. Pegar as definições e a partir de onde está chegando a outra. Esqueci teu nome? Francisco. Francisco, o que tu quis dizer exatamente? Certo, então, primeiramente, de longe, antes de chegar para precisar saber o que a união e diferença significam, eu preciso saber o que isso significa, certo?
igualdade, nesse caso. E a igualdade entre conjuntos. Então, posso ou pensar na definição que primeira que a gente deu, que isso quis dizer que o X pertence no C menos A união B, se e somente se, para todo X aqui, certo? Que X pertence no C menos A, a interseção C menos B, C menos B. Então, ou você vai falar, ah, essa coisa que quero provar, na verdade, é essa aqui, para todo x, isso aqui. Então, meu alvo é esse, vou tentar atacar esse alvo como? Seja x, e agora preciso provar que essas duas afirmações são equivalentes. Ou, muitas vezes, é muito útil quando você quer demonstrar uma igualdade e trabalhar em lembrar o que a Dayton tinha falado, acho, primeiro, que não vai ser a nossa definição, mas é equivalente, que foi que quebrar essa coisa em dois alvos, provar, primeiramente, que isso é subconjunto disso, e depois que esse é o subconjunto desse. E nesse caso você entende que você tem duas partes para terminar a sua demonstração. A ideia é se você consegue realmente trabalhar nessa igualdade, nessa equivalência aqui, e demonstrar realmente que é válida, até melhor, porque você vai terminar mais cedo. O problema é que cada vez que você quer ir para um passo para outro, você vai precisar verificar a ida e a volta. Então, talvez não é tão mais fácil trabalhar, tão mais curto, porque você precisa justificar tanto a ida quanto a volta. Então, talvez você pode falar, peraí, vou ida, depois vou a volta, cada vez vou ter que justificar apenas uma direção. Então, se eu quero trabalhar nessa maneira, vou falar, seja um certo xizinho, não vou escrever bem aqui, porque supostamente vocês vão escrever isso, vocês deveriam ter escrito isso no homework, seja um xizinho no C, fora A união B. E neste momento eu nem preciso saber o que significa nem diferença nem união. A partir dessa coisa eu posso, logo, o que eu posso concluir? X pertence no C. Certo? E X não pertence à união B. Exatamente. X não pertence no? A união B. No A união B. Ok. Okay. Qual coisa precisou saber para responder aqui essa pergunta? De quem? Sim, da diferença, certo? E agora eu tenho como continuar aqui, x pertence no C, não sei como analisar isso mais. E aqui, o que eu preciso saber para entender o que isso está dizendo? Eu preciso da definição de quê? Da união, só que eu tenho uma negação aqui, então preciso saber como negar isso também. Então, para não errar, vamos lembrar o que significa que o x pertence na união AB. Qual foi a definição? Ou x pertence a B. Ok, ou x pertence a B. E então, se eu negar essa coisa, o x não pertence a B, quis dizer o quê? Quis dizer que não é o caso que isso acontece. O que quis dizer que não é o caso que é isso ou isso? Muito bem. Lembramos, ou em matemática, a disrupção quis dizer pelo menos uma das coisas acontece. Então, como pode ser que não é o caso que pelo menos uma das coisas aconteça? Apenas se nenhuma coisa acontece, espero que isso é óbvio. Então, aqui seria I, X, não pertence no A, não pertence no B. E aqui eu usei a definição da união. E a lógica que me permitiu negar essa coisa aqui. Ok, agora talvez estou começando a ficar um pouco mais... menos claro o que eu preciso saber, porque para onde eu preciso ir, porque qualquer coisa que eu escrevi aqui não envolve definições mais. Aqui era meio óbvio o que eu ia fazer, ia atacar essa definição aqui, essa coisa, agora cheguei a um canto que não sei como ir, mas eu sei onde quero chegar. Quero chegar em x pertence aqui. Seria c menos a, interseção, ou c menos b. Então, se eu sei onde eu quero chegar, talvez eu possa adivinhar qual seria a penúltima coisa que eu preciso, que vai me permitir concluir isso, seria qual? Não seria no C? Não, não, você está olhando demais. Vou fazer um passinho cada vez. Então, eu tenho aqui o X pertence a uma interseção. Não consigo olhar dentro ainda. Então, para chegar nessa conclusão, eu preciso saber que o X pertence às duas coisas. Então, seria que X pertence no C fora A e X pertence ao C fora B. Ok, e talvez eu consiga trabalhar mais uma coisinha aqui. Meio óbvio aqui. Qual usei para ir do penúltimo para o último?
definição da interseção, e obviamente do antepenúltimo será para cá, seria a definição de fora, que eu vou precisar, inclusive vou precisar dela duas vezes. Agora isso seria x pertence ao quê? Certo. E aqui seria I pertence ao C. X não pertence a B. Cuidado, cada vez. Esse simbolizinho que eu estou escrevendo aqui é uma abreviação de logo, uma coisa bem rascunhosa para mim, no meu esboço. Mas a ideia é que a primeira coisa que eu estou pegando aqui, sei lá, peguei um certo X aqui, então sei que isso acontece, é cada coisa que eu estou escrevendo uma afirmação que eu estou tirando da anterior. Essa é a ideia desse logo. Ok. E agora, talvez eu estou sortudo aqui, ou talvez precise de mais espaços, porque não tem mais espaço, né? Se eu conseguir justificar essa coisa aqui, deu certo. E, pela minha surpresa, na outra turma a gente tinha muita briga sobre se realmente essas duas coisas são equivalentes. Eu quero afirmar que não é apenas que posso ir daqui para cá, mas realmente essas duas afirmações são equivalentes. Se eu não pensar tanto nos símbolos, se pensar mais no meu coração, talvez isso vai ficar óbvio porque são equivalentes. Alguém poderia dar uma explicação informal sobre o que acontece aqui? Moisés? Olha, a gente usa essa palavra distributividade quando a gente tem duas operações e uma operação está chovendo sobre a outra, sei lá. Aqui, foi a operação que eu estava pensando é o conectivo conjunção, imagino. E não faz sentido falar que ele distribui. Mas, se Moisés tem uma certa razão, se eu considerar que as duas operações são a mesma, parece que aqui aconteceu uma certa distributividade, certo? Só que a gente usa mais a palavra distributividade quando tem duas operações. Alguma ideia? Não, não é que está errado o que você está dizendo. Ele estava dizendo praticamente a mesma coisa, só que com palavras diferentes. A gente percebe nas duas, tem a operação que pertence a C e aquela operação que está entre parênteses na expressão de cima está destrinchada do de baixo. Um segundo, Andressa falou umas palavras-chave entre parênteses. A primeira observação é que, como todas essas coisas aqui são conjunções, na verdade, nem preciso de parênteses, porque a conjunção é uma coisa associativa. Ok. Bem, agora, se olhar nos meus fatos, vamos chamar esses alfa, vita, tá, enfim, vamos dizer que temos alfa, vita e gama. Aí aqui tenho gama e alfa e vita, tá? Essa afirmação, que três coisas acontecem, o alfa, vita e gama. E a outra que tenho lá é o quê? É que gama e alfa e gama de novo e... Sim, vou chamar vita porque sou grego, mas enfim. Essa afirmação está dizendo que a alfa, vita e gama são verdadeiras. E essa afirmação está dizendo que a gama e a alfa, a gama e a vita são verdadeiras. Essa repetição que eu tenho aqui, obviamente, não quer dizer nada mais, é a mesma coisa, porque espero que concordamos que essa coisa é equivalente a essa coisa. Certo? E também posso trocar. Então, no final das contas, isso deve ser óbvio. Agora, como já tenho um exercício no livro, e vocês devem ver isso, seria melhor não trabalhar assim com as fórmulas, inclusive a gente não pressupõe que conhecemos bem essas leis de lógica, a ideia é melhor trabalhar com palavras de português e continuar abrindo essa coisa até escrever realmente uma prova. Agora, se eu conseguir realmente que esse passinho, eu já verifiquei tanto ida quanto volta, se todos esses passinhos se conseguir verificar isso, eu não preciso fazer separadamente a ida e a volta, porque vou substituir cada um, eu vou esquecer esse seja aqui, eu vou substituir cada uma aqui com uma ida e volta assim. Eu vou ter atacado minha definição original do que significa que dois conjuntos são equivalentes. Mas não preciso fazer isso, posso fazer ida e volta, tanto faz. O que alguém pode observar aqui é que a gente acabou demonstrando uma propriedade entre conjuntos, observando, na verdade, que existe uma correspondência bem clara entre os operadores entre conjuntos e os conectivos de lógica.
Qual lei seria mais ou menos essa? Se eu pensar nisso como um complemento relativo com C, isso parece uma certa negação de uma certa disjunção. Seria aqui seria a conjunção das duas negações. Esse é o de Morgan escondido aqui. Então a ideia é que essa maneira que a gente fez aqui, mais ou menos, o que ela está dizendo é, começa com essa afirmação que tem a ver com conjuntos, traduz essa coisa para entender o que ela está afirmando mesmo, e agora que você tem afirmações com certos conectivos lógicos, raciocina, sim, obrigado, lá, na lógica, e depois traduza de volta para conjuntos. O que aconteceu aqui? Pouco a pouco a gente está tirando mais coisas de conjuntos até chegar numa coisa que só tem lógica. A gente fez nossa mágica aqui nessas duas linhas e depois, blá, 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 a gente continuou traduzindo de volta para conjuntos. Tá? É uma maneira de ver isso, seria essa. Bem, temos alguma dúvida sobre o que aconteceu aqui? Está claro? Ok. Mas se eu vou repetir, é bom tentar escrever essa coisa em português mesmo. Beleza? Ok. Agora, a próxima coisa que quero definir são duas generalizações desses operadores aqui binários que temos, que são a união grande e a interseção grande. E a maneira que eu vou fazer isso, primeiramente, preciso falar um pouco sobre uma convenção. Eu falei na primeira aula de conjuntos que a gente vai usar, matematicamente falando, como sinônimos conjunto, família, coleção, classe, sei lá o que é. Aglomerado. E isso é quase mentira, não são exatamente sinônimos, porque a gente costuma usar, quando a gente tem um conjunto cujos membros são conjuntos, que isso não tem nada problemático, aqui que é um conjunto cujos membros são conjuntos, às vezes a gente fala, em vez de falar conjunto de conjuntos, a gente fala família de conjuntos, porque soa melhor, ou sei lá, coleção de conjuntos. E a gente pode escolher um certos níveis, falar família de conjuntos, uma coleção de famílias, uma classe de coleções, sei lá o quê. E não lembro se eu defini com vocês o que seria um conjunto homogêneo. Homogêneo? Homogênico? Homogêneo. Homogêneo? Homogêneo é um conjunto heterogêneo. A ideia é que homogêneo quer dizer que seus membros são o mesmo tipo de coisa. Então, se eu escrever esse conjuntinho aqui, não posso chamar que essa coisa é um conjunto bem homogêneo, porque já aqui tem um conjunto. O membro que eu escrevi primeiro é um conjunto de números. O membro que eu escrevi segundo é um número. São duas coisas diferentes. Então, esse seria um conjunto heterogêneo e esse é um conjunto homogêneo. Ok? Beleza. Agora, junto com a conversão de usar palavrinhas matematicamente sinônimas, mas usadas em contextos para indicar e prejudicar um pouco ajudar nosso leitor a ler o que a gente está escrevendo. Então, temos conjuntos, temos famílias, lá, coleções, por aí vai. Se você tem certos conjuntos, vamos lá, A1, A2, A3, por aí vai, faria sentido, talvez, mudar, se você quer botar esses caras aqui num conjunto. Um nome bom para esse cara seria uma coisa que tem a ver com os nomes que eles têm. Nesse caso, uma escolha óbvia seria um A meio caligráfico, para ser essa coisa. E isso é questão de estilo, só que ajuda bastante a escolher nomes relevantes. Não seria muito bom escolher, sei lá, um B, ainda mais caligráfico. Aí agora, depois, se eu tenho vários A1, A2, sei lá, A3, por aí vai, eu quero pegar a coleção dessas famílias de conjuntos aqui. Talvez eu vou querer fazer uma coisa ainda mais caligráfica, sei lá, e definir essa coisa assim. Isso é questão de bom senso de notação e de estilo. Não é coisa matematicamente falando. Você poderia realmente escolher até tudo minúsculo. Já temos essa convenção, por enquanto, que nossos conjuntos, a maioria dos conjuntos a gente escreve com letras maiúsculas. Se você quer pegar um elemento num conjunto, provavelmente você vai escolher a variável, a versão minúscula do conjunto, certas coisas de bom senso comum, vamos dizer. Agora, a maioria das vezes, não vou precisar três níveis de coisas, então eu vou pular essa variável aqui, essa fonte de metade caligráfico, e vou diretamente usar essa fonte. Bem, de novo, isso não quis dizer nada formal, você não pode falar, como no enunciado apareceu S e A caligráfico, então com certeza seus membros são conjuntos, ou sei lá o quê. Eu espero que é óbvio.
E agora então eu quero chegar nessas duas operações, pelo jeito elas são unárias, é pela notação que eu escolhi para a minha variável, para o seu argumento. Eu espero que é óbvio que em geral eu vou aplicar esses dois operadores aqui em famílias de conjuntos, senão uns conjuntos secos, vamos dizer. Se faz sentido a palavra seco. Ok. Agora, quero lembrar um pouco como que eu defini o que significa A união B, a binária, a simples. E eu vou usar A1 e A2. Não, vou usar A1 e A2, sim, por que não? A1 união A2. Qual seria, como eu posso definir a união, se eu quero usar esse argumento dos Moisés? Vou discordar com Moisés. Essa é a interseção. Todos aqueles que pertencem a um e além disso eles pertencem a dois. Essa seria a interseção. Aqui não posso usar essa notação, porque assim que vou pegar essa notação legal do set builder, eu já me restringi apenas dentro do A1, não tenho como pegar os elementos de fora. Mas eu poderia usar essa coisa, por exemplo, todos os azinhos tais que azinho pertence ao A1. Ou, sim, não, I, ou azinho pertence ao A2. Ok, mas como a gente lembra, e aqui seria um def. Eu estou definindo, com esse def praticamente, eu estou definindo o que significa esse objeto aqui, mas se eu definir esse objeto para um arbitrário A1 e um arbitrário A2, eu acabei definindo o que significa essa operaçãozinha aqui. Concordamos com isso. Mas a beleza da set builder é quando você faz coisas legais com ela. Definir essa coisa seria mais a mesma coisa de falar... vou botar aqui um xizinho só para... Seria a mesma coisa de falar, ei, o xizinho pertence ao A1 união A2, se e somente se, agora não posso usar mais igualdade, definição, e copiar essa coisa aqui, fica mais, menos símbolos estranhos, talvez mais fácil de ler. E a gente viu que isso realmente determina nosso conjunto, por quê? Porque basta dizer como teu objeto, teu black box responde na aleatória pergunta para qualquer x, se você perguntar se o x pertence nesse conjunto, basta ele falar qual vai ser a resposta. Eu fiz isso aqui, então eu defini o que significa isso. Mas se eu definir o que significa isso, quis dizer que eu defini essa coisa, porque essa coisa é conjunto. E se eu definir essa coisa para o arbitrário A1 e A2, quis dizer que eu defini esse operadorzinho. Tudo isso estamos ainda na aula passada. Eu quero agora challengear com isso, desafiar vocês. Aqui, que tipo de fórmula é essa, vamos dizer? Que tipo de monstro seria isso? Hã? É, sim, ok. Que tipo de afirmação seria essa? Esse ou, sim, ou seja, é uma disjunção, né? Ok, aqui então, essa frase aqui acabou significando uma disjunção, ou seja, meu conectivo principal aqui é um ou, ok? Agora quero ver, e talvez esse vai ser nosso primeiro contato com essa ideia, uma conexão entre o ou, as afirmações disjuntivas, sei lá, com uma afirmação existencial. E minha pergunta é se eu consigo traduzir isso como uma coisa que começa com existe. Com certeza posso traduzir isso como uma coisa que começa ou, apenas substituir ou com esse simbolozinho, tá? Mas minha pergunta é se eu consigo escrever uma coisa aqui com existe. E vamos lembrar que a disjunção quis dizer que pelo menos um das coisas deu certo. E a dica aqui para resolver meu desafio é, se pelo menos uma das coisas deu certo, isso quer dizer que existe uma dessas coisas que deu certo. Espero que esse não é tão um pulo tão grande. Por exemplo, se eu falar que... como é teu nome? Rita. Se eu falar que... esqueci. Adailton, lembrava 5 minutos atrás, né? Se Adailton ou Rita, sei lá, comeram frango hoje, isso quis dizer que existe alguém aqui, desses dois, que comeu frango. É a mesma coisa, não é? Então, como eu poderia escrever aqui? Não quero usar o X. Quem falou X? Adresse? Sai daqui. Por quê? Porque o X é problemático.
Qual o problema se eu começar assim? Existe x? Porque o x está ligado do outro lado? Não, o problema é que o x não está ligado no outro lado. E se eu começar assim, o x vai estar ligado aqui. Ou seja, na esquerda tem uma afirmação sobre o certo x. Eu falo aí, o x pertence aqui se somente se o x faz algo. Não posso falar o x pertence aqui se somente se existe uma coisinha x, blá, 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 porque essa coisa vai acabar capturando qualquer x que vai aparecer aqui. Então, você vai perder o acesso nesse x que você quer. No final das contas, na direita, você vai precisar aparecer um x livre. Mas escolha uma outra coisa. L. Vamos lá. Por que L? Por que L? Porque é. Ok, ok. Bem. Bem, vamos supor que a tua filha é chamada Ana. Ok. Ok. E que ela sempre escreva o nome dela. Bem, aí seria A. Então, existe uma A. Ok? Você pode pensar nele se quiser. Existe uma tal que é o quê? O que eu posso escrever aqui? E para ajudar o tal que é errado. Errado. Eu preciso de uma outra coisa. Existe A numa certa coisinha. Tal que algo acontece. Em um belo momento, meu X tem que aparecer aqui ou aqui. Safo? Vamos lembrar esse exemplo da Rita e do Adailton. Vamos lá. A1 união A2. Tá o quê? O quê? Só. Ok. A gente acertou nessa parte direita. Mas aqui tem um problema. Primeiramente tem um problema se eu definir desse jeito. Tá aparecendo aqui a uniãozinha, que é a coisa que eu estou tentando definir. Ok? Segundamente, na união desses dois, não pertence nada porque eles não são conjuntos. Quando eu falei que Rita comeu frango ou Adailton comeu frango, quando a gente traduziu isso, a gente falou, existe um x onde? Não na união dos dois, mas no conjunto que tem esses dois como membros. Existe um x nessa classe aqui, tal que blá blá blá. Ou seja, aqui não quero... Não, errado botar a união, ok? Qual é a coisa que eu preciso aqui? Qual? Ah, não posso usar a caligráfico porque não tenho a caligráfico, certo? Seria o quê? Como? Olha, agora virou uma coisa que fala algo, não tenho problema, blá blá. Meu problema é que eu estou roubando porque... Eu queria afirmar que existe um desses caras dois aqui que faz algo. Agora, se eu permitir o universo, se qualquer pessoa comeu frango no mundo, ia dar certo. E agora eu quero traduzir a minha frase original, é que Rita comeu frango ou Adailton comeu frango, certo? Então não posso traduzir, não, existe uma coisa no universo, tal que aconteceu isso. Sim, como eu vou escrever isso? Não seria parente, certo? Seria a chave? E eu já prometi na outra aula, tenho provas que nunca mais vou escrever essa chave de um jeito bonito. Ok, então, aqui é a prova. Vamos lá ver o que está acontecendo aqui. Será que essa coisa realmente é equivalente com essa? X pertence no A1 ou X pertence no A2? Ou seja, pelo menos um dos dois acontece. Essa coisa é realmente equivalente com... Existe um certo A aqui dentro, tal que o X pertence nesse A. Concordamos que isso é? Bem, por que essa coisa é... Interessante e importante. Porque é nosso primeiro passo, não vamos fazer muitos, mais um pronto, para generalizar essa operação de binária para uma operação unitária. Qual seria o papel desse bichinho aqui? É o que Moisés queria chamar de acaligráfico, que ele falou antes, eu reclamei, porque a gente não sabe o acaligráfico. Então, se eu substituir essa coisa como uma família arbitrária acaligráfico, eu vou ter uma noção do que significa... que um certo xizinho pertence na união de uma família. E aqui, exatamente onde a gente vai chegar, seria falar que o x pertence na união de A caligráfico. Então, agora meu dado não são dois bichinhos que quero unir esses dois,
E nem vou pensar que meu dado são muitos bichinhos que quero unir todos eles. Isso pode ser uma intuição, mas essas intuições às vezes enganam. Vou pensar que meu dado aqui é o quê? Uma coisa só, que acontece que é uma família de conjuntos. Acontece que seus membros provavelmente são conjuntos. Então, essa coisa vou definir em nada demais, vou apenas copiar o que a gente escreveu aqui. Existe um A nessa família, tal que o X pertence no A. E como eu sou muito chato com português, enfim, eu quero ver o que isso significa em português mesmo. Eu posso escrever isso em... antes de ver português, eu queria ver qual... Se eu dessugarizar essa coisa, como ela fica mesmo? Alguém lembra? Existe A, tal que o quê? I, muito bem. I, o X pertence lá. E se eu... escrever essas coisas na outra maneira, parece que essa coisa aqui está dizendo o X, tá, existe um A, tá, okay, o X pertence nesse A e esse A pertence no A caligráfico, tá? Agora juntei essas duas coisas, espero que estamos de boas com isso. Se eu escrever 2 menor de 3 menor de 5, isso quis dizer que 2 é menor de 3 e 3 é menor de 5. Em geral, quando uma... Enfim, espero que é claro. Mas o que me importa mais é aqui. Aqui eu poderia escrever se somente se X pertence a algum dos membros de A. Eu não tenho decidido ainda se eu gosto mais aqui de usar o artigo definido ou não. Não sei se é melhor dos membros do A ou dos membros de A. Aparentemente é coisa meio regional. Ou coisa que depende da familiaridade que você tem com o A. Agora, se eu considerar que estou bem de boas com esse A, talvez eu escrever aqui do. Enfim, o importante é entender o que está acontecendo aqui. Primeiramente, eu consegui escrever essa coisa sem falar o A maiúsculo normal. E isso faz sentido, porque nessa frase aqui não aparece nada sobre o A, porque essa coisa é apenas uma ligação aqui. Pertence a algum dos membros do A caligráfico. Esse existe A no A caligráfico quis dizer. Eu quero muito que a gente entenda essa definição com esse texto aqui de português e com essa fórmula também. Alguém está... Um segundo. E essa é uma definição mesmo dessa coisa. Mas como esse bichinho aqui é um conjunto, se eu definir o que significa pertencer nesse conjunto para qualquer X... quis dizer que eu defini qual é meu conjunto. E se eu definir esse conjunto para qualquer possível A caligráfico, quis dizer que eu acabei de definir o que significa esse bichinho. Ou seja, a definição aqui, se ainda tem tinta naquele vermelho, essa definição, definição aqui, acabou sendo uma definição desse operador unário. Similarmente, essa definição aqui definiu esse bichinho no final das contas, essa definição, esse bichinho no final das contas. André, você está com dúvida? É necessário eu fazer a declaração desse A caligráfico explicitamente? O que você quis dizer com declaração do A caligráfico? Como estivesse programando, certo? Peraí. O arroz e a caligráfico estão pedindo para alguém empacotamento daquela outra expressão, certo? Está falando desse A caligráfico que sim, aparece aqui? Peraí, primeiramente vamos tirar essa linha aqui. Vou apagar isso, porque a gente entendeu isso. E eu quero entender bem que essa coisa aqui não tem nada a ver com a nossa operação. É o caso unário. E eu falei, Moisés gostaria de chamar esse bichinho aqui de A caligráfico. Ok? E agora estamos aqui abaixo da linha. E agora vou tentar... Porque ele está de forma rascunhada, né? Eu teria que declarar isso formalmente. Né? Aqui? Aqui tem implícita assim, seja A. Bem, agora temos podemos ter um dilema. Posso definir isso para qualquer conjunto A caligráfico? Ou posso restringir minha coisa para ser aplicável apenas em conjuntos que realmente são famílias de conjuntos? Vamos ficar por enquanto assim. Então, a minha definição, meu operador funciona para qualquer conjunto. Ele não tem obrigação. Porque se você plug in aqui qualquer conjunto A, isso acaba significando algo.
Pertence a algum dos membros do A. Isso tem significado para... Opa, ninguém me corrigiu aqui. Isso. Bem, eu estava me orgulhando que não escrevi o A e já tinha escrito lá. Não. Olha, à esquerda é uma afirmação sobre dois objetos, o X e o A caligráfico. Então, à direita tem que ser uma afirmação sobre os mesmos dois objetos, o X e o A caligráfico. O X e o A caligráfico. E o A normal aqui não aparece, porque é apenas ligado. Ok? Agora, podemos pensar que todo o trabalho já foi feito para definir a interseção também. O que eu vou falar, que tem um significado bem específico, é que dualmente a gente defina a interseção. Agora, eu já falei a palavra dualmente, não é a primeira vez que eu falo nesse semestre, e ninguém perguntou o que esse dualmente quis dizer. Eu deveria. Agora, nesse caso, quando eu falo dualmente, quis dizer o seguinte: troca qualquer disjunção por conjunção e vice-versa, troca qualquer giste por para todo e vice-versa, qualquer i por ou, qualquer ou por i, qualquer união por interseção, qualquer união grande por interseção grande, e pronto, você tem a formalização dual. Então, aqui, como eu ia definir o que significa interseção, aqui... Como? Em tudo que escrevi aqui... Dualmente? Sim, é isso que eu estou respondendo. Em tudo que escrevi aqui, se eu quero ver qual seria o dual de toda essa coisa, eu preciso fazer um search and replace, é substituir qualquer união por interseção, qualquer união grande por interseção grande, qualquer ou por um i, qualquer existe por um para todo. Todas essas coisas são vice-versa. Então... É definição nesse sentido, não faz sentido falar que continua sendo válido. Eu vou chegar na definição da interseção apenas trocando essas coisas. E vamos lá como isso vai acontecer. Então, qual seria o meu, Sara, meu trabalho aqui na primeira linha? Certo? Esse ou tem que mudar. O que mais? Interseção. E essa coisa tem que mudar. Vai virar um para todo. Aqui não aparece nada estranho. O que mais? Aqui. Eu vou pintar isso de volta azul. O existe vai virar para todo. E o X pertence a algum dos membros do A caligráfico, vai virar o quê? X pertence a todos. A todos os, né? Ok. Pronto, eu cheguei na definição da interseção. E agora faz sentido esperar um pouco. Faz sentido o que eu quis dizer dualmente, então? Dualmente quis dizer isso. Exemplo. Mas o que eu fiz aqui foi apenas trocar todas essas coisas que eu falei e que eu ia trocar. Eu não falei nada mais que isso, certo? Ok. Então, sabemos, com essas duas definições, supostamente sabemos essa coisa, essas duas. Agora, eu quero enfatizar que é bom desenvolver certa intuição, mas é perigoso contar demais na tua intuição, porque vai ser tentoso e vai, às vezes, te guiar em caminhos errados. E a única coisa que você realmente pode consultar, que não vai te guiar em caminhos errados, são as próprias definições. É bom entender a definição tanto em português quanto em fórmula. Vou pedir para lembrar qual foi o desugaring dessa coisa aqui. Não. Implica. X pertence a. Cuidado, não é I. E implica. Ok? Bem, agora vou apagar isso. E vou dar uma intuição muito boba, que vai me contradizer agora, porque acabei de falar para não contar intuições, mas se eu quero, por exemplo,
Ok. Se o meu A é caligráfico, é esse bicho aqui. Eu quero calcular a união de A. Qual seria a resposta aqui? A união de A. A união de A. 1, 2, 3, 4. Ok. Todo mundo que respondeu tão rápido acertou, mas não seguiu o meu conselho, que foi consulta a definição, porque acho que foi rápido demais. Então, a intuição aqui é que você vai unir todos os membros que tem lá. Certo? Aí a ideia é que vamos unir esse, esse e esse, pronto. Agora, quando você tem os conjuntinhos tão finitos e tão pequenininhos, blá, blá, pode fazer isso, mas a ideia é que teu A caligráfico, tua família, pode ter muito conjunto, bem caótico lá, e essa coisa não vai te ajudar tanto. Então, posso pensar que, numa certa maneira, a união, o que ela faz bem formalmente, é apagar o primeiro nível de chavezinhas, certo? Aí aqui vai acabar sendo 1, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 4, e esse é esse conjunto aqui, porque, como a gente sabe, conjuntos não têm multiplicidade, nem ordem, nem nada disso. Ok, e se perguntar, na verdade, antes de perguntar a interseção, quero cobrar a alguém provar isso. E agora não posso falar, ah, apagando as chaves parece isso, porque é apenas uma ideia boba de intuição. Quero, a única coisa que posso usar a definição, que apaguei já, na verdade seria bom, por enquanto, deixar as definições só, e não as inspirações que eu tenho aqui. Então aqui poderia falar que o X pertence à união se existe um Azinho no A caligráfico, tal que o X pertence no Azinho, no A. E isso seria, simplesmente, se. É importante entender isso em português, não sei como enfatizar isso mais, não vou gritar. Pertence a algum dos membros do A caligráfico. E. Não, eu vou tentar enfatizar isso. Precisamos entender isso bem no nosso coração, é o que isso quis dizer. E minha maior dica da indução que a gente deu foi, de novo, quando você vai escrever tua hipótese indutiva, escreva isso de uma maneira correta, mas também escreva até essa de uma maneira que faz sentido para ti, para teu coração. Fala, tem um X que comuta com todos. Escreva isso até no papel, o X comuta com todos. Vai te ajudar raciocinar quando você precisa pensar não mecanicamente. É para muitas coisas que você vai querer demonstrar, pensando só mecanicamente não vai te dar uma ideia boa. Bem, então por isso quero trabalhar nos dois lados, tanto no coração quanto no nível mais formal. Então aqui, por que o 2? Vamos dizer que eu estou conquistando uma coisa. Por que o 2 está aqui? É porque o 5 não está, vamos dizer. A primeira pergunta é, por que o 2 pertence aqui? Um segundo? Ok, é por isso que eu queria alguém falar isso, queria brigar agora com o Maurício, então melhor que ele começou a falar rápido. Isso não vai convencer ninguém, porque isso é o que significa pertencer lá. A resposta de Maurício, talvez estava querendo alguém errar assim, por isso escutei isso, mas acho que a resposta de Maurício foi a seguinte: o 2 pertence aqui porque existe um conjunto no A, tal que o 2 pertence nesse conjunto. Foi assim mesmo? Ou seja, essa aquela demonstração por repetição de definição, isso que isso significa, isso não é uma evidência da veracidade disso. Então, se você quiser realmente demonstrar isso, o que serviria mesmo como demonstração disso? Faça isso. Faça isso. 1, 2, 3. Perfeito. Aí você vai ter que fazer em esse cara aqui, ok? Esse seria teu testemunha, ok? Vou ficar usando essa palavra muito. Tem um significado bem até formal. Você precisa de um testemunha, mas o testemunha sozinho não serve como prova. Você precisa provar que o testemunha tem a propriedade que você quer. A propriedade que o Maurício quer, vamos chamar esse cara de A. A propriedade que o Maurício precisa verificar é que o 2 pertence ao A e que o A pertence ao A caligráfico. E realmente o A é um dos membros do A caligráfico e realmente o 2 pertence ao A, está aqui. Okay? Então isso conta realmente como prova do 2. A mesma coisa podemos fazer com 1, 2, 3, 4. E se eu perguntar por que o 5 não é um membro da união, meu dever é pegar todos os membros do A caligráfico, não escolher agora,
preciso verificar que o 5 não está em nenhum deles. É realmente o 5 não está aqui, o 5 não está aqui, o 5 não está aqui, então realmente o 5 não está na união. Ah, se eu perguntar qual a interseção do A caligráfico, seria qual? Falta uma palavra? O singleton, certo? Conjunto unitário. Dá um número, meia interseção, ok. Ah, como vou demonstrar isso? Agora vou olhar no que significa pertencer na interseção. Não é que existe um cara aqui que você pertence nele. Quis dizer que você pertence a todos os membros do caligráfico. E agora, para justificar isso, preciso pegar todos eles e ver se realmente um pertence lá. Ok. Uma outra maneira para pegar informal de novo para a união seria pegar, começar com um deles, ficar botando coisas nele até ajustar todos. E a interseção seria começar com ele e cada vez interceptar com um dos outros até ver o que vai ficar. Então, começando com ele, vou interceptar com esse cara, já o 2 vai embora, porque não está aqui. Interceptando com ele, o 3 vai embora também, então vou ficar apenas com o singleton 1. Mas isso não é a maneira que quero ver a interseção em união. Bem, então, supostamente, entendemos o que significa união grande e interseção grande. Obviamente, precisamos fazer bastante exercícios para até ficar natural. E, opa, vamos deixar essas duas coisas, quero que fiquem bem cravadas nas cabeças de vocês. Agora vamos fazer um exercíciozinho juntos. A mesma coisa que a gente fez do power set, que foi o operador unitário que a gente aplicou, iterou várias vezes no empty set, no vazio. Eu vou fazer a mesma coisa com a união primeiro, depois a interseção. Então a pergunta é, vamos calcular a união do vazio, a união da união do vazio, e por aí vai. E depois quero calcular a interseção do vazio e a interseção da interseção do vazio, e por aí vai. Talvez a gente vai perceber um certo padrão e não precisamos calcular muita coisa. Só um detalhe, quando o teu operador é unário, a gente em geral aumenta as parênteses. Vocês vão ver várias vezes o power set escrito, sei lá, P de A. Como ele é unário, e esse operador também, por exemplo, quando eu escrevi aqui o power set de vazio, não tem outra maneira, com certeza isso quis dizer que o power set de, power set do, vazio, concordamos, né? Não poderia ser power set de power set, e depois um vazio bobo aqui, ok? Não posso aplicar o powerset no próprio powerset. Ou seja, espero que não tenhamos problema que eu não boto as parênteses nesses operadores. E vamos lá calcular quatro coisas, vou dar uns 2 minutos, e quero que cada um... eu sei que se cada um escrever uma coisa, vai esquecer completamente minha dica de consultar a definição, vai falar, ah, eu sinto, meus sentimentos falam que a união de vazio é aquela coisa, os sentimentos não prestam nada aqui, você tem que ver as definições. Então, vamos calcular. Seria uma coisa até legal tentar consultar os sentimentos primeiro, escrever quatro coisas bem rápido, e depois ver o que realmente são essas coisas usando as definições. Bora, 2 minutos. Bem, vamos parar um segundo e vamos ver.
essa pergunta. O que seria a união desse conjunto aqui? E a interseção dele? Isso foi feio demais. Shhh, vamos pensar. Já tem a Gilberto falando que essa coisa aqui é o conjunto de 1, 2, 3. E a Gilberto ia falar que a interseção aqui seria o quê? Nada. O? Singleton 2. Singleton 2. Ok, temos problema, as duas coisas são erradas. Por quê? Porque consultamos nosso gut. Não, também. Talvez por isso. Peraí. Uma coisa. Eu estou querendo saber qual é esse conjunto aqui, certo? O que, que vai entrar aqui dentro? Para entrar aqui, ele precisa satisfazer a definição. Para entrar na união, precisa satisfazer essa coisa. Ou seja, ele precisa pertencer a algum dos membros do meu conjunto. Eu vou concordar que esse cara aqui foi justo que a Gilberto botou nele. E se eu cobrar, demonstre que esse cara realmente pertence à união, tua prova seria o quê? Não, não, esqueça essa coisa. Agora diretamente fala para mim qual é uma demonstração. Como você vai demonstrar que o 1 pertence na união grande desse conjunto? Tá. Eu pego o conjunto 2. Você vai falar. Pronto. Esse cara aqui é o meu testemunha. Testemunha que o 1 faz parte. Certo. E se eu perguntar sobre o 2, você vai falar o mesmo testemunha serve. Olha, o 2 pertence nesse cara aqui. E não só isso, ele também faz parte do outro. Essa é realmente um membro dele. Uhum. Certo. E o 3? Qual é o testemunha que o 3 pertence na união? Você que, quais são os possíveis testemunhas para cada um dos casos? Esses três caras aqui. Sim. O 3 não é membro desse cara. O 3 não é membro desse cara. E o 3 não é membro desse cara. Ele não é membro desse cara aí, 3? Com certeza não. O 3 não pertence ao número 3. Nada pertence ao número 3. Ah, ok. Ou seja... Aqui seria isso. Vou voltar nesse ponto. E aqui a interseção seria o quê? Vazio. Vazio. Muito bem. Nada pertence aqui, porque assim que você... Para pertencer algo aqui, ele precisa pertencer a todos os membros do meu conjunto. Agora, nada pertence no 2, nada pertence no 3. Então, com certeza não consigo achar um cara que pertence a todos os membros desse conjunto aqui estranho. Estranho, nesse caso, quis dizer heterogêneo. Heterogêneo? Como é? Heterogêneo. Heterogêneo, ok. Engraçado que a palavra grega é heterogênea, mas enfim, por isso estou meio confuso falar em português. Mas, se eu voltar para o Andrécio, ele falou antes que, peraí, não seria melhor definir, declarar meu A caligráfico para ser uma família de conjuntos mesmo? E eu falei, não, vamos definir o operador de uma maneira ainda mais geral para ser aplicável em qualquer A caligráfico, sendo família de conjuntos ou não. E essa coisa aqui não é uma família de conjuntos. Ele tem conjuntos como membros, mas tem coisas que não são conjuntos também. Agora, se a gente tivesse aceito, sei lá, a definição de Andrécio, a gente ia falar que essa coisa não é definida, porque estou tentando ter um tie pair aqui, porque estou tentando aplicar uma coisa numa coisa que nem é família de conjuntos, e talvez uns de vocês achariam mais satisfatório esse operador. Mas vamos aceitar essa definição, estou apenas dando esse exemplo para enfatizar que precisamos tomar cuidado e seguir nossas definições. Em geral, mesmo com essa definição que escolhi dar aqui, que é a mais geral possível para esses operadores, em geral, quando a gente vai aplicar esses operadores, esse A caligráfico vai ser uma família de conjuntos, não vai ser uma coisa esquisita como essa aqui. Então, em geral, a gente vai usar isso... Não, peraí, se tem ou não tem type error, depende da tua definição. É com a definição que temos aqui, não tem type error nenhum. Porque aqui não pressupõe nada sobre o caligráfico. Pode ser qualquer coisa. Certo? Agora, se você... Eu aplicando a definição da declaração desse A caligráfico nesse... Fala de novo. Eu aplicando a declaração desse A caligráfico. Imagina como se eu estivesse declarando as variáveis do programa, certo?
Eu chamo o ar caligráfico daquele... Então, seria esse negócio, ou seja, a família de conjuntos. Pronto. Na tua definição? Eu declararei no exemplo. Seja A o conjunto... Que estão tentando entender o que ele está falando. Vamos tentar todos, galera. Não, é tão bobo. Vamos supor, eu declararei o ar caligráfico como conjunto todo que você escreveu ali em cima. Vamos supor... Tá, e nesse caso você ia apenas dar um nome para uma coisa que eu já tinha uma descrição para ela. Isso não me ajuda em nada. É, seria a mesma coisa se eu falar, vamos calcular, sei lá, quanto é o 2 mais raiz de 2. Se você começar a falar primeiramente, preciso chamar ele de x. Depois vou calcular. Não vai te ajudar a dar um nome para essa coisa? É exatamente a mesma coisa que você está dizendo aqui. Você queria chamar essa coisa de ar caligráfico? Não faz sentido. O que você falou antes faz muito sentido. Falar, ei, esse ar caligráfico não faz sentido declarar aqui, falar que é uma família de conjuntos. E se a gente tivesse botado isso na nossa definição, essa coisa que eu escrevi antes aqui não faria sentido. Porque seria aplicar um operador numa coisa que não é do tipo que ele aceita. Mas a gente não falou isso, a gente falou, seja A, conjunto. Então, essas todas as coisas que escrevi lá fazem sentido, não type error, só que tem um resultado talvez não muito intuitivo, sei lá. Professor, esse mesmo exemplo que o senhor fez aí, do 1, 2, 3, que o senhor apagou. Sim. Se eu colocasse mais um conjunto de chaves, aí se seria 1, 2, 3 a união? Espera aí, como, acho que foi, é assim? Não, 2 e 3. 2 e 3 em vez de 3 e 4. Apaga 3 e 4. Apaguei? Isso, 2 e 3. 100 chaves mais? 100 chaves. 0,3. Aí fecha a chave em tudo. Isso. Isso. Agora tem que fechar de novo. Não, porque abri duas, fechei duas. Não, mas se tivesse outro conjunto de chaves. Ah, se toda essa coisa era assim? Isso. Agora entendi. Seria 1, 2, 3 ou... Espera aí, a união dessa coisa... Vamos lá, boa pergunta. Tenho a união desse conjunto, ok? Pela definição, o aleatório x pertence nessa coisa, se é somente se o quê? Se é somente se, ele pertence a um dos membros do teu conjunto. Quantos membros tem teu conjunto aqui? Só um. Só um? Esse cara? É. Ok, então o x pertence nessa toda união, se é somente se, o x pertence nessas coisas. Ou seja, isso seria... O próprio membrinho lá seria... eu vou escrever, apagar. 1, 2, 3. Faz sentido? Ah. Isso corresponde a essa ideia que a união vai apagar a chave mais externa, em certos casos. E o Powerset, podemos pensar que ele vai botar todas as chaves possíveis para um nível mais do que o atual. Bem, quero voltar nessa coisa que é o meu problema principal agora. Bola lá, é a união de vazio. Quem quer falar quanto que achou que é? Alguém? Podemos pensar assim, sei lá, será que é? Se é quanto é nome? Caio. Se é para ser o singleton vazio, isso quis dizer que esse conjunto aqui tem exatamente um membro, o conjunto vazio. Okay? Então vamos lá, será que realmente o vazio pertence na união do vazio? Se sim, sabemos que pelo menos Caio está certo nisso, ele bastaria provar que nada mais pertence lá. Agora, vamos lá, vamos ver, principalmente com Caio, mas todos vão seguir, o que, que isso significa? O que significa que a afirmação que o vazio pertence na união de alguma coisa? Caio. O que significa que o vazio pertence na união desse conjunto? E onde você precisa olhar para responder? Exatamente, você está olhando no lugar errado. Então, o vazio pertence na união de coisas, se somente se? Se o vazio pertence a um dos membros do conjunto vazio. Você escolheu o português, gostei, a algum dos membros... Da coisa que acontece com essa coisa vazia. Agora, você consegue, se realmente é para o vazio satisfazer isso que você está afirmando que satisfaz, você deveria mostrar para a gente um dos membros desse cara que tem esse cara como membro. E isso, espero que concordamos que é impossível, porque esse cara não tem nenhum membro, então com certeza... Esse cara não pertence a nenhum dos membros dele, porque ele não tem nenhum.
Eu não estou brincando com palavras, tá? É uma coisa bem simples o que está acontecendo aqui. Ou seja, e esse argumento que eu falei seria válido para qualquer x. Pega qualquer suposto x que você acha que pertence nesse conjunto aqui, e o mesmo argumento que eu falei vai passar, no sentido de o x pertence a algum dos membros do vazio. Não importa qual x que você vai escolher, como esse cara não tem nenhum membro, com certeza o x não pertence em algum dos membros de lá. Mas não é subconjunto, não. Qual subconjunto de quem? O vazio não tem um subconjunto? Olha, vou concordar que essa coisa é subconjunto dela, mas, na minha definição, ninguém se importa com subconjuntos. A única coisa que eu preciso testar é se o x pertence a algum dos membros do aquele gráfico. Se o x pertence... O x no... é um membro, né? O x aqui, nesse caso, pode escolher qualquer x, Caio escolheu o vazio, que vai passar de qualquer forma. Mesmo se você escolher o vazio, que acho que a tua objeção é essa, vamos lá, o x pertence aqui, o x pertence a algum dos membros do vazio. Então, para me convencer que essa coisa acontece mesmo, você tem o dever de achar um cara aqui no vazio, tal que esse bichinho vai pertencer a esse cara, certo? Mas mesmo se fosse eu meio que dei uma resposta errada, porque eu culpei o subconjunto que tu falou. Mesmo se minha definição aqui fosse, que não é, mas mesmo se fosse x subconjunto de algum dos membros do A, continuaria errado isso, porque você não consegue achar ninguém aqui que satisfaz nem isso. Porque aqui, nessa coisa, não tem nada. Não tem o vazio aqui. Faz sentido? Ok. Mas cuidado também, porque a gente não se importa aqui com o subconjunto para essa definição. Como? Se fosse subconjunto, ia ser definição de Poisson. Se fosse subconjunto, o x pertence no power set de A, se somente se... Não. Não. Se é subconjunto de A... Não teria essa parte de algum dos membros, blá, blá, blá. Seria x subconjunto do aquele gráfico, quis dizer que o x é no power set de aquele gráfico. Ok, então espero que concordamos que aqui a resposta é vazio, e é fácil ver que é vazio no sentido de nenhum suposto x pode satisfazer isso, ou seja, eu sei que aqui não tem nenhum membro. Mas se um conjunto é vazio, quer dizer que é o vazio, a gente já viu que só tem um vazio. Agora essa coisa aqui eu ganho de graça. Se eu pensar, eu ganho de graça. Vazio, por quê? Aquiliberto, por quê? Um segundo. São dois passos só, eu não preciso demonstrar nada. Olha, essa coisa não é a união desse bichinho? Mas esse bichinho não calculei que é vazio? Então esse é igual a isso. Mas essa coisa não acabei de ver que é isso? Faz sentido? Ok. Por isso eu estou insistindo, não consultar nosso coração, só ver as definições que temos. Então, vamos lá. E agora começa a parte mais divertida. A interseção do vazio. Quem queria falar o quê? Acha que é? Agora todo mundo, porque eu vou falar, precisamos pensar. Sim, até sem pensar, vamos lá, vamos ver. Qual seria a interseção de? Sem pensar, o símbolo do vazio. Sem pensar, o símbolo do vazio? Sem pensar, outra resposta seria o vazio mesmo. Agora, com pensar. Ou seja, pensar quer dizer o quê? Vamos lá aplicar a definição, galera. Não é uma coisa. É porque já alguém falou, acho na outra turma, que. Ah, então. A gente tem a convenção que é igual a isso. Não é convenção. A gente nem tem o direito de fazer convenções em coisas que a gente já definiu. A gente definiu o que significa a interseção de coisa aqui. Então, vamos lá. O x, ou qualquer x, pertence à interseção do vazio se e somente se. Eu não vou chutar. Todos os membros. X pertence. X pertence a todos os membros do argumento aqui, do vazio. Será que agora começamos a entender que nenhuma das duas respostas foi correta? Sim. E qual seria a correta? Alguém acha que consegue achar um X que não satisfaz isso? Seria o universo mesmo.
Vamos ver o que acontece, porque com certeza aparece meu paradoxo com essa ideia. Você começa com uma coisa vazia, interceta ela, você acaba explodindo para todo o universo. Mas é exatamente o que nossa definição tá dizendo. O X pertence na interseção do vazio, se somente se, o X pertence a todos os membros do vazio. Então, se tem algum X que vai conseguir escapar, escapular, sei lá, dessa definição, ele deveria satisfazer essa coisa. Ele deveria... Sim, exatamente. Ou seja, você deveria mostrar para mim um certo membro aqui que tenha. Você deveria achar um certo A aqui, tal que este xizinho não pertence ao A. Mas é impossível achar qualquer A aqui dentro, então com certeza você não vai achar um A que saiu do. Que satisfaz essa propriedade. Não tem o X como membro. É o que a gente fala de verdade por vacuidade. Eu já dei o exemplo, acho, nessa turma de todos os elefantes dessa sala são azuis. Como você não tem nenhum elefante nessa sala, minha afirmação é verdadeira. E talvez esse exemplo pareça meio que estou forçando a barra, mas sei lá, se você pensar em regras que você quer ver se são satisfeitas ou não, se você tem, sei lá, uma regra, deixa eu pensar uma coisa... Sei lá, você está num avião e tem uma regra que toda mulher grávida precisa tomar um tal remédio para, sei lá, uma coisa. Aí, se acontecer que nenhuma mulher está grávida, todo mundo vai citar que essa regra deu certo. Se alguém falar, ei, para começar, toda mulher grávida tomou remédio, se não tem nenhuma mulher grávida lá, é verdade que toda mulher grávida tomou remédio para aquela... Bom, seria um exemplo talvez mais humano que não envolve elefantes azuis, mas eu prefiro os elefantes, para ser honesto. Alguém que tinha falado, Maurício, uma dúvida? É só pensar nesse lugar, tem um implica ali, né, para todo lado. Sim, se eu quero, boa pergunta, boa observação. Se eu não quero ficar no lado de português, se eu aplicar aqui essa definição... Aqui eu tenho para toda coisa no vazio, eu nem preciso olhar o que acontece aqui, porque vai ser, toda coisa vai ser verdade. Porque eu estou afirmando uma coisa sobre todos os membros do vazio, e tenho a sorte que alguém garantiu para mim que ninguém vai estar no vazio, então não tem como eu errar, posso afirmar qualquer coisa. E aqui realmente é escondida uma implicação, isso seria o A pertence a isso, implica o X pertence ao A. Então, como aqui eu tenho vazio, eu sei que toda essa afirmação é garantidamente correta. Bem, e agora falta uma, que essa vez eu não ganho essa de graça, porque a primeira iteração desse operador não deu a mesma coisa que entrou. Então aqui, essa coisa, eu sei qual é o primeiro passo só. Qual é o primeiro passo? Interseção do universo. Agora a pergunta é qual a interseção do universo. Preciso calcular isso na mesma maneira. Vou dar mais um minuto para vocês agora que a gente está entendendo como usar as definições. Vamos pensar agora sem chutar. Mesmo se você tem resposta, peraí, vamos pensar todos. Sem chutar, aplicando a definição, qual seria a interseção do universo? E por quê, obviamente? Um minuto. Então a pergunta é essa. Tá, sim, está na fila, calma. Mas observe que eu falei responder e demonstrar também. Então, prepare tua argumentação, tá? Tem outros na fila? Ninguém quer entrar na mesma fila contigo. Tem, mas espera aí, ele está mesmo. Só queria saber se tem outros que querem falar. Aguilberto, fale. Primeiramente, qual a resposta? E depois... A resposta é vazio. Vazio. Vamos ver por quê. Agora, eu estou duvidando do Aguilberto porque ele é Aguilberto, certo? Então, como seria o meu desafio? O que ele precisa mostrar para mim? Que para qualquer objeto que eu tenho aqui, ele precisa mostrar para mim que meu objeto, com certeza, não pertence na interseção do universo. Certo? E, então, o jogo vai ser assim. Eu vou escolher o objeto, e a Gilberto tem o dever de mostrar para mim que meu objeto não pertence nesse conjunto aqui.
Agliberto, sendo o jogador número 2, eu que escolho o objeto, e Agliberto tem que depois falar porque esse objeto não pertence no conjunto dele, ele tem o direito de olhar qual objeto que escolhi. Ou seja, a defesa de Agliberto pode depender no meu objetinho X. Por exemplo, se eu falar para Agliberto, ei, está falando que aqui é vazio, por que o 5 não pertence aqui? Agora, o Agliberto tem o direito de construir uma argumentação sobre o 5. Claramente, ele precisa ter uma argumentação sobre qualquer suposto objeto X que eu vou escolher, certo? Mas a argumentação dele pode olhar no meu X. E eu vou desafiar a Agliberto, porque eu acho que ele vai acertar, então eu ficar um pouco mais desafiador. Quero que você encontre uma argumentação sem nem olhar para minha meu movimento. É aqueles negócio, o cara que joga xadrez muito bem, ele nem olha, né? Aí você consegue uma argumentação que ela nem precisa saber qual é o meu X, eu acho que tu consegue. Dá para entender qual é o desafio? Porque é o desafio interessante. O Moisés, pelo menos, entendeu o desafio. Gilberto. Como eu posso, a princípio, saber qual é o seu xizinho? Ok. Eu posso dizer que ele não pertence ao vazio. Eu estou vendo que o 5 não pertence ao vazio. Não, peraí. Essa é aquela que você nem precisa saber qual é o meu X. Essa é a melhor defesa. Sim, porque você fala, nem me importa qual é o teu X. Vamos entender o que a Gilberto está dizendo? Ele fala, nem vou olhar qual é o teu X. Aqui eu tenho um conjunto dentro do universo que com certeza teu X não pertence. Qual? O vazio. Agora, se então arrasou e pronto, o assunto fechou. Para qualquer suposto X, ele provou que não pertence aqui. Ou seja, esse conjunto não tem membros, ou seja, ele é o vazio. Agora, o vazio é um elemento do universo? O universo não é aquela coisa que tem todos os objetos? Certo, mas... O vazio não é um objeto? Tá nele, pronto. A gente definiu... Peraí, a gente definiu o universo pela propriedade que, para todo X, o X pertence no U. Se você instanciar essa coisa com o vazio está no universo. É um dos membros do universo. Agora, há uma estratégia onde vai olhar, vamos dizer que eu vou falar, se o Douglas está falando, eu não lembro se o vazio está no universo ainda ou não. Tá mesmo, ok? Mas se eu te proibir usar essa coisa, o que você pode fazer? Agora você pode falar, peraí, nesse caso eu vou querer olhar no teu X. Eu vou, dado o teu X, eu vou falar, seja Y diferente do X, me dá qualquer outro objeto que não é teu próprio X. E agora olha, esse conjuntinho aqui, o singleton Y, tem essa propriedade que você quer, ele pertence ao universo e com certeza o X não pertence nele. Por quê? Porque eu escolhi o Y para ser distinto do X e a única coisa que pertence aqui é o próprio Y. Mas a melhor resposta é aquela que nem vai olhar para humilhar mais o outro jogador. Bem, então entendemos essas coisas aqui. Então o que vai acontecer aqui se eu iterar mais uma vez do operador de interseção? Agora é de graça, a partir desse de duas... vai ser o universo, sim. Cada vez que eu vou iterar a interseção, vou ficar iterando entre o universo e o vazio. O universo e o vazio. Aqui, iterando a união, eu fico sempre no vazio. Bem, ok, vamos respirar para 20 segundos. Porque neste momento vamos introduzir um novo tipo de coisas. Até agora temos nuts. Os naturais, que a gente definiu nessa coisa formal, temos conjuntos e não temos nada mais. E agora eu vou definir mais um tipo. Junto nessa parte, nesse capítulo do meu livro dos conjuntos, eu falo conjuntos e seus amigos. Talvez deveria mudar o título também. Amigos quis dizer que eu estou tratando tipos que, numa certa forma, representam coleção de dados. Aí o conjunto, de certa forma, é uma coleção de dados, uma coleção de objetos. Mas tem mais outros tipos que comportam de uma maneira que servem para esse tipo de coisas. E é o que eu quero ver agora. Então, o primeiro tipo que a gente vai ver são as tuplas. E eu estou nessa situação difícil de precisar introduzir um novo conceito. Mas espero que sabemos o que eu preciso falar para vocês para entender o que é uma tupla. E tuplas vão chegar de vários tamanhos. Então vou começar com uma dois tupla. Um sinônimo para a dois tupla é par ordenado. E a notação que a gente usa é essa aqui ou essa aqui.
Vamos ficar usando as duas, dependendo do contexto, vamos preferir uma ou a outra. O que eu preciso dizer para uma tupla, seria bom começar com uma descrição de black box de novo. Preciso falar qual a interface, que tipo de perguntas eu posso fazer para uma tupla, e quando determino uma tupla, preciso falar o que significa que duas tuplas são iguais. Então, eu estou devendo falar o que é isso. Uma definição aqui. Tá? Isso vai ser apenas notação alternativa. Eu vou apagar, não vou precisar agora. E preciso dar uma descrição em termos de black box, essa ajuda, para a gente chegar na ideia lá. Então, a única... se eu quero pensar a tupla como um black box, não tem mais cabos de entrada. Então, como eu opero com essa coisa? Posso pensar que ele tem talvez dois botões, e cada vez que você bota dois só botões, né? Botão 1, botão 2, botão 0, botão 1, não sei como vou chamar esses botões, e quando você aperta um, vai sair uma coisa. Ou posso pensar que ele tem dois cabos assim de saída, não de entrada, onde eles sempre estão vomitando o mesmo objeto. Não entre si, esse cabo sempre o mesmo objeto, esse cabo sempre o mesmo objeto. Então, e a única coisa que posso observar nos meus objetos desse tipo é... Como? Não. É tudo isso que eu falei. Então, aqui meu objeto, eu posso observar o que está saindo aqui, o que está saindo aqui. E, ok. Agora a pergunta é, quando que eu vou considerar que dois... Se aqui está saindo X e aqui está saindo Y, eu vou denotar isso dessa maneira. Braquetinho, sei lá como falar eles. Angle brackets em inglês, mas em português não sei qual é o nome correto desses bichinhos aqui. Não é menor. Não. Esses são assim, tá? Esses são assim. É diferente. O ângulo é diferente. Enfim, não importa o nome. O que eu vou acabar escrevendo aqui? Perfeito. Ou seja, as perguntas que posso fazer num objeto disso é: me dá a tua primeira projeção, como a gente fala, e me dá a tua segunda projeção, como a gente fala. E tem várias noções para essas duas coisas. Temos P0. Se eu tenho uma tupla T, vamos dizer que T é uma certa tupla. Aí o P0 de T, eu posso escrever P0 de T e P1 de T. Posso escrever a projeção 0 de T, a projeção 1 de T. Então, nesse caso, a projeção 1 de T ia ser o Y, o P0 de T ia ser o X. E tem ainda mais. Muito usadas em programação, em teoria de tipos também, seria FST e SND. O que significa FST e SND? First and second, sim. Então, o FST de T seria o X, e o second de T seria o Y, supondo que o meu T é aquele bichinho lá, ok? E ainda mais tem out L e out R, o que é esse L e R? Left, right, obrigado. O out left, então, do XY ia ser o X, o out left do XY, out right do XY seria o Y. Eu sei que é meio estranho ter tanta notação para uma coisa tão simples, mas a gente vai usar quase todas essas. E às vezes até aparece uma notação com essa maneira. T1. E ainda pior, cada vez que a gente tem índices que começam com 0, um belo rapaz vai chegar e querer começar com 1. Então, em vez dessas, você também pode ver P1 e P2. Ou PROS1 e PROS2. Tá? Então, para evitar esse tipo de coisa, se aparecer apenas um P1 no teu texto, seria bom deixar claro, um belo momento, se essa é a segunda projeção e a primeira. Claro, se você está usando P0 e P1, a gente está entendendo que você começa com 0. E se você está usando P1 e P2, a gente está entendendo que essa é a primeira e a segunda, mas se aparecer apenas o P1, fica meio ambíguo, então deixe isso claro no teu texto. Beleza. Então, temos toda essa notação maravilhosa de projeções para tuplas, temos essa igualdade. Muito bem. E agora a minha pergunta é o que acontece com N tuplas.
E que valores faria sentido considerar esse N? E agora a gente vai ter que ter certa conversa filosófica. E isso não quis dizer que é besteira, mas vamos ver. Um rapaz de outra aula com outro professor, sei lá, ele chega e fala, ei, depois desse tipo, esse é um tipo, certo? Dois tuplas. Depois desse tipo, meu professor introduziu as três tuplas. Um novo tipo, maravilhoso e tudo mais. Parece assim, né? E a igualdade... Essa igualdade que escrevi aqui nas duas tuplas, depende em quê? Na aula também. Com certeza, para decidir essa coisa, vai depender na ordem que aparece o x e y, certo? Ok. Mas, meu leitor deve saber a definição de quê para entender essa parte. Posição. Não, peraí. Você está olhando isso. Essa é a definição disso. Então, você já aplicou a definição e chegou aqui. Agora, a minha pergunta é, o que você precisa saber para decidir se isso é verdade ou não? Ok, sim, certo, ok. Não, você não precisa nem saber o que é isso, porque você tem essa tradução aqui. Então, alguém te deu essa coisa, esse alguém te deu o x e o y, estão aqui dentro, certo? E você falou que essa igualdade quis dizer isso. Agora, qual é uma coisa que você precisa saber para decidir a veracidade dessa parte? É meio difícil, talvez... Que pelo menos uma igualdade é verdade. Você precisa saber que as duas são verdade, mas para decidir isso, você precisa saber o quê? A conjunção, ok, a conjunção você sabe, é uma coisa que não vai mudar o significado dela, sempre quis dizer conjunção, ok? Pois é, continue. Mateus, tem razão, você precisa saber o que essa coisa significa para esse tipo de coisas que aparecem aqui. Talvez nem essa coisa, nem a mesma coisa, talvez aqui igualdade entre nats e aqui igualdade entre conjuntos. Nesse caso, você sabe responder. Aqui, então, essa igualdade e a igualdade de dois tuplas, vamos dizer, vou decorar essa igualdade com dois. Aqui, essas igualdades, não sei desde já quais são essas igualdades, mas para decidir se esses bichinhos são iguais, pressuponha que você sabe decidir se esses caras são iguais e também você sabe decidir que esses caras são iguais. Então, aqui, você... Como? Igualdade entre os tipos, respectivamente, cada um deles, certo? Bem, e agora vou voltar. Três tuplo. Quem escreveu isso aí? Nem eu. Três tuplas. Ok. O tipo de três tuplas, ou três tuplas, sei lá. Com certeza não é três tuplo. Ok. Então, vamos voltar. Tem aquele aluno que entrou numa outra... turma, ele falou, peraí, depois de dois tuplas, a gente aprendeu três tuplas também, a gente fica impressionado, talvez, nossa, que legal, você tem como representar a informação empacotada de três objetos em ordem. E esse aluno, obviamente, quer tirar onda da nossa cara, que aqui a gente não tem esse objeto, e a gente pode falar, oh, que legal, a gente vai usar o teu tipo também, me dá teu tipo. Ou a gente pode pegar uma outra estágio, porque por isso falei que é questão filosófica, ou poderíamos falar, eu não preciso dessa coisa tua. Vamos dizer que você chegou aqui com o 2, 3 e Agliberto, ok? Essa tripla. Eu tenho como usar uma ferramenta, vou fazer uma gambiarra, tenho como implementar isso com os tipos que eu já sei, mesmo que são poucos, eu sei nats, conjuntos e dois tuplas. Então, usando apenas esses tipos que eu tenho, qual seria um objeto que ele vai ter a mesma informação que o objeto? Tem Moisés primeiro na fila, um segundo, tem outro, tem Fabrício, tu falou ou não? Francisco. Francisco, peraí, mas vamos lá, Moisés foi primeiro. Fale. Só um desses elementos da dois tuplas, outra dois tuplas. Fala de novo, então, quando o meu amigo, o inimigo, sei lá, vai escrever assim, esse... Eu vou representar como no meu sistema? Faz um
Mas é isso. Olha. Abri. X. Tá, você primeiramente roubou uma vírgula aqui, certo? E quer fechar aqui também, certo? Agora, o que Moisés quis dizer é que para qualquer x, y, z, ele vai fazer isso. Então, para o 2, 3, h, ele ia botar 2 e 3, h, certo? Então, aqui, Moisés respondeu na minha próxima pergunta, que era para qualquer x, tripla do meu amigo x, y, z, eu posso falar, ei, eu vou definir isso para ser igual a isso. Então, nesse caso, que eu tenho apenas duas tuplas, qual vai ser a primeira projeção da minha tupla e qual vai ser a segunda? A primeira vai ser o quê? 2. 2, sim. E a segunda vai ser o quê? Uma tupla. Pois é, vai ser o 3H. Isso. Certo? Que vai ser uma tupla que vai ter o 3 e o H nela, certo? Ok. Então, é importante entender o que aconteceu aqui. O meu amigo que está usando a tripla, ele não definiu o que é, ele pegou isso como tipo primitivo e ele seria obrigado de definir o que é a igualdade para o tipo dele. E como ele definiu na aula dele, vocês acham o que isso quis dizer? Ele deu uma definição aqui. E isso acabou sendo o que para ele? Com certeza essa é a definição que ele tem. Agora, não basta eu falar, ei, aqui Moisés achou uma ferramenta que serve, a mesma informação que tem lá serve para mim também. Eu preciso verificar que se eu consultar a definição de tripla de Moisés, a implementação de tripla que eu vou falar, faz sentido a palavra implementação? Sim. Só para Gilberto ou para todos? Quero implementar, o cara tem essa coisa primitiva na aula dele, tripla, agora quero implementar essa ideia no meu sistema que não tem três tuplas. Então, um segundo, o que acontece? Se eu pegar essa coisa aqui, o que eu estou fazendo errado aqui? Por que eu não posso escrever essa linha? Porque ela não foi implementada desse jeito. Como? Ela não foi implementada desse jeito. Não, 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 peraí. Assim. Tem uma razão muito mais criminosa. Eu não posso escrever isso agora. Por quê? Ou seja, o que eu estou falando? Se eu não posso escrever isso, quis dizer o quê? Que não tenho o direito de definir o que significa essa igualdade. Por que não? Porque ela só está definida para a tupla, né? Não para a tripla. Qual é definida para a tupla? Duas tuplas. Não que ela só é definida para duas tuplas, é que essa igualdade que aparece aqui é a dois tupla. Por quê? Porque esse objeto, com essa definição que eu tenho, é uma dois tupla, e esse objeto é uma dois tupla. Ou seja, essa coisa, assim que eu vou falar que eu vou definir esse objeto assim, essa coisa já significa algo. Eu não tenho mais o direito de falar, bora definir isso assim. Meu dever é, o dever de Moisés é, para ele falar para outro cara que, olha, comporta corretamente minha implementação. O dever dele é demonstrar isso. Não, eu paguei apenas o dev. E o que ele está devendo é provar mesmo, é que essa coisa se somente essa. Ou seja, o tipo da três tupla implementado pelo Moisés, ele herda, é assim a palavra, sempre errou. Herda? Herde. Herda, ok. O tipo implementado por Moisés, ele herda o conceito da igualdade pela igualdade que foi usada aqui, porque ele reduziu essa coisa para ser duas tuplas. Eu já sei o que significa igualdade nas duas tuplas, então não tenho o direito de redefinir isso. Eu preciso ver se a igualdade que a implementação de Moisés herdou, certo? Sim. É a correta, onde correta quer dizer a implementação que o meu amigo está usando, primitiva, essa aqui. Então, vamos fazer esse calculinho que é extremamente fácil, eu só quero que vocês entendam o que está acontecendo.
Mas o que importa aqui é a filosofia da ideia. Você somente se o quê? Qual o primeiro passo? Primeiramente, vou precisar aplicar a definição de Moisés para ver qual é essa coisa, qual é essa coisa. Então, essa é igual com essa, se somente se, vou traduzir isso por isso, isso por isso. Então seria x. Certo? Ok, e agora que maravilha. Eu sei responder nisso. Porque essa, claramente, uma 2 tupla, e eu sei o que significa isso. Se somente se, opa, aqui tenho linhas. Certo? Agora está certo. Se somente se? Sim, está quebrado, está errado. O que aconteceu aqui? Eu peguei a implementação de Moisés na esquerda, e depois a implementação de outro cara. Que seria válida a outra também, só que você precisa escolher uma implementação e ficar fiel. Então, aqui seria a implementação de Moisés. Então, aqui seria x', y', z'. E agora, se somente se? X é igual a x'. Estou feliz, eu concordo. E essa igualdade é qualquer igualdade que acontece, que depende dos tipos do x e x'. Essa igualdade, eu sei que é a igualdade de tuplas, porque essas duas coisas são tuplas. Aí, dois tuplas. Novamente. Pois é, aqui vou aplicar novamente, eu vou falar x igual x' e... y igual a x' e z igual a z'. Ou seja, vocês podem falar que, olha, minha implementação está legal. Certo? Agora, a outra coisa que Moisés precisa fazer, e não vai nos suportar agora, mas ele precisa implementar o interface também, ou seja, nosso inimigo tem 3 projeções lá. Então, vamos pensar, sem formalizar isso, porque seria bom revisitar isso quando a gente vai saber o que é uma função, que vai ser o nosso próximo grande tipo. Mas, por enquanto, espero que todos entendemos. Nosso amigo lá que tem triplas primitivas tem 3 projeções. P0, P1, P2. Eu posso chamar o P2, ele vai ver aqui a Gilberto. Como a gente vai... Qual o processo que Moisés precisa fazer na implementação dele para chegar no terceiro, por exemplo, elemento? É o segundo do segundo. Como? É o segundo mesmo do segundo. Pois é, ele precisa aplicar primeiramente... A segunda projeção aqui, e depois de novo a segunda. E se eu quero chegar no segundo, primeiramente a segunda, depois a primeira. Ou seja, realmente é uma implementação boa. E agora, para pensar, é uma coisa muito importante para pensar, será que para qualquer N tupla com N maior ou igual de 2, podemos implementar com essa ideia? Como você ia implementar a arbitrária N tupla para qualquer N. E observe aqui que se eu perguntar se eu tenho 2 tuplas e 3 tuplas, se eu perguntar se essas duas são iguais, com certeza elas não são, porque se são já tipos primitivos as duas e as 3 tuplas, esses objetos nem são do mesmo tipo de coisa, não tem nenhuma chance de ser iguais. E eu posso observar isso, aqui estou vendo 3 cabos, aqui 2 cabos, ou seja, o tamanho de uma tupla é uma coisa observável sobre essa tupla. E a pergunta interessante seria que mas comecei aqui a investigar N maior ou igual de 2, N em geral é um número natural. A pergunta interessante para ver seria, o que é uma 0 tupla? E o que é uma tupla? Faz sentido considerar esses objetos ou não? Paramos aqui e voltamos segunda. Vou botar bastante homework, obviamente. Até mais.